Por que que isso é importante? Porque o silêncio sobre esse assunto, né, demonstrou que não era uma solução. Pelo contrário, fazem já algumas décadas que a gente vive esse problema e que para enfrentá-lo é preciso falar sobre ele. O estado do Rio Grande do Sul é historicamente, né, o estado com os maiores índices de suicídio do país. A gente tem, em geral, o dobro da taxa nacional quando se fala, né, em índices de suicídio. E isso é bastante importante para que a gente possa entender, né, e buscar informações a respeito da nossa população que possam elucidar um pouco melhor esse tema. O maior índice de óbitos por suicídio é entre os homens, né, e na faixa etária dos idosos. Então é uma população bastante específica que a gente busca sempre estar atento e que é uma população que busca muito pouco os serviços de saúde. Né? Então nós vamos realizar em 2019 7 seminários de grande porte. Pretendemos atender em torno de 4 mil trabalhadores, né, das diversas áreas para o enfrentamento do suicídio. A gente precisa compreender que o suicídio ele é complexo, é um fenômeno complexo, multidimensional, que é cercado por diversas situações, né, e fatores de risco. Então eu vou citar alguns que mais chamam a atenção. São os transtornos mentais, principalmente os que não estão em tratamento, as pessoas que não vão procurar ajuda, né, para resolver, ou que começam o tratamento e abandonam, ter já histórico de suicídio na família. Uma questão importante, né, que aparece como fator de risco é a questão das populações mais vulneráveis, né? Então, a população LGBT, a população negra, a população indígena, populações que estão em situações de violência. Muitos sinais podem ser percebidos. Um deles é o baixo rendimento escolar. Muitas vezes uma criança, um adolescente que vinha tendo um rendimento, né, passa e às vezes a escola, né, vai ser a primeira que vai se deparar, né, são os primeiros agentes que vão ali se deparar com essa situação. Nós temos as frases de alerta, que é quando alguém chega e vai expressar, né? Não aguento mais a vida, estou cansado, estou incomodando os outros, não queria mais estar ali. Então são formas da pessoa expressar que ela está cansada da vida e a gente precisa prestar muita atenção nessas situações. Né? A outra questão é uma mudança de comportamento. Deixa de fazer coisas que gostava, fica mais isolado, diminui o contato com familiares e com amigos, muda a questão dos hábitos alimentares, os hábitos de sono. Então nós temos uma comissão da criança e do adolescente que, vendo os dados e percebendo que a criança e o adolescente está mostrando nos últimos anos aí muito a questão do comportamento autolesivo, resolveu então criar esse guia, né, intersetorial de promoção da vida, prevenção do suicídio para criança e adolescente, que aborda diversos ali, nós vamos ter no começo dele todo um alinhamento teórico para a pessoa que vai trabalhar saber o que, né, tudo aquilo que ela precisa saber para dar conta de trabalhar com essa temática. Existem vários pontos da rede, então, que podem ser acessados, né? Existem dentro do território do usuário, a gente tem as unidades básicas de saúde, as estratégias de saúde da família, que são aqueles serviços que estão mais próximos do usuário. Quando a gente tem alguma questão de urgência e emergência, os pontos dessa rede podem ser acessados também, como o SAMU, né, um pronto atendimento hospitalar ou as próprias UPAs dos municípios. Para as pessoas que precisam de um tratamento especializado em saúde mental, existe uma rede de centros de atenção psicossocial, que são os CAPs. Um canal de escuta bastante importante também para a prevenção do suicídio é o CVV, que é o Centro de Valorização da Vida, que através do número 188 faz uma escuta, né, às pessoas que precisam conversar um pouco sobre isso, falar sobre isso. Né? Então, eles dão um apoio bastante importante para aquelas pessoas que estão precisando de ajuda.